gente, eu quero ver com você. Quando eu ofereço um Eu sou produto a de Nervi, energia, eu sejam não sinto bem-vindos simplesmente ao meu vendendo canal. um produto. Eu me sinto Hoje, vendendo um gente, sonho eu para vim aquela pessoa. aqui É uma marca muito fácil de passar vender, batom, porque todo mundo que testa o que é pra gente. ser, esse é o diferencial da Agora Jequiti. aquelas A pessoas fixação não e a me pigmentação dos slime. produtos, as maquiagens são E excelentes. A no final, perfumaria é talvez muito eu vou boa. É passar aquela base que fixa e que cobre. esse É aquela sombra que tem esmalte cor e que que não sai. Isso é qualidade. Essa é minha E a Jequiti tem isso. Os produtos são os produtos que são muito bons. Então, eu vou passar, gente. Não liguei pro barulho da TV, porque eu estava assistindo TV e deixei ela ligada. Sai de casa. Sai. Então, gente, eu vou passar esses dois botões aqui, ó. Daqui a gente mais claro. Mas é escuro, eu vou começar pelo escuro, gente. Estou com medo da minha mãe que não vai mais perto. A vida é feita de caminhos e escolhas. As eleições também. Eleitores que se informam sobre seus candidatos sabem onde querem chegar. Faça do seu voto consciente um caminho para um Brasil melhor.